E aí, pessoal, se tiver algum anúncio nesse vídeo, por favor, vocês assistam, porque vai ajudar muito a fortalecer o nosso canal, ok? Obrigado. BR-101, pessoal. Na cidade, vem acompanhar o Flash na cidade. Estamos em Parnamirim. A chuva foi, já voltou de novo. Começou a fazer um céu azul, mas a chuva voltou com força. Foi só uma pequena estiagem. Uma pequena estiada só, mas já tá aí, ó, chovendo com força. Eu vou fazer o retorno ali, que eu venho aqui para o lado esquerdo, aqui para Rio Grandense, aqui para a distribuidora. Temos aqui um radar, churrascaria gaúcha aqui na frente. Aqui pegando a direita você vai para o interior, vai para Monte Alegre, Vera Cruz, Lagoa Salgada, as cidades aqui da região do Agreste. Seguindo em frente, São José de Mibibu, vai ter a PRF ali na frente e a cidade de São José de Mibibu. E aí você segue, aí você vai embora. Os carros vindo aí no sentido contrário, os caminhões da Atlas aí, ó, dois caminhões da Atlas. Atlas Transportadora, Transporte e Logística. Agora aumentou, agora o spray da chuva também tá forte. Deixa eu passar logo pro lado direito, que eu vou entrar à direita. Chegando aqui na Rio Grandense, distribuidora de alimentos, não só alimentos, né? Higiene pessoal também. Chuva, agora a chuva engrossou mais, está um pouquinho mais forte. E antes de continuar o vídeo, eu quero saber, você já se inscreveu no nosso canal? Se não se inscreveu, aproveite e se inscreva agora, é de graça, é só clicar nesse botão vermelho de inscrever-se. Aproveita também, já clica no joinha para deixar seu like e comenta pra gente o que você tá achando do vídeo. Estamos saindo aqui da distribuidora. Vamos pegar a BR-101 de novo. Bom, parou, deu uma paradinha agora na chuva de novo. São aquelas chuvas momentâneas, 5, 10 minutos, 15, depois para. 5, 10, 15 minutos e para. Essa última deu com um pouquinho mais de força, mas já parou. Agora eu tô voltando sentido centro de Parnamirim. Tava sentido São José de Mipibu, voltando sentido centro de Parnamirim. A gasolina deu uma baixada aí, tá se colocando aí de 6,78 aqui, ó.
É, tem local que ela tá R$6,99, aí quem tem o aplicativo bota um pouquinho mais embaixo. O aplicativo que tava dando um desconto maior era o da AME. Teve um pulso Petrobras que tava se colocando de R$6,57 pelo aplicativo. Vamos ver até onde ela vai baixar aí pra... Mas continua caro, né? Ela tá barata com relação com quando chegou a R$8, mas ela continua cara ainda a gasolina. Mas tá melhor do que antes. BR-101 sentido aqui Parnamirim, sentido Parnamirim. Essa aqui, posso dizer que é a BR nova, do outro lado é a antiga. Aqui foi a que o exército fez há uns anos atrás, que é ligando Natal a Salvador, para dar, já era para estar tudo ligado, mas não está. Ó, já começou a chover, ó. Falei que não tinha chuva ali atrás, tinha parado aqui, já começou aquela chuvinha. Aqui tá fraco, ó, Parnamirim 5 km. É uma chuva fraca, mas molha. E se for constante, vai... Dependendo do local, ela vai fazendo, vai acumulando água, né? Ela faz aquele acúmulo de água. BR-101, Rio Grande do Norte. É isso, pessoal, continua chovendo aqui no RN. Hora mais forte, hora mais devagar, mais fraco, mas o tempo da chuva às vezes dura um pouco mais, às vezes dura um pouco menos, às vezes ela vem mais forte, mas é 15 minutos. Às vezes ela vem mais fraca, mas é uma hora. Pra você aí que assistiu o vídeo, muito obrigado. Já deixa o like aí se gostou do vídeo. Se não for inscrito, se inscreva no canal, nos ajude aí a chegar nos 3 mil, já está bem perto já. Já estamos aí com 2 mil, acho que 920, logo estamos chegando aí nos 3 mil. Logo a gente está chegando nos 3 mil aí. Valeu, um abraço, tchau.